Meus amigos, minhas amigas, sejam todos e todas bem-vindos e bem-vindas. Estamos começando mais um episódio do nosso programa Principiante Espírita, onde nós estamos estudando a obra O que é o Espiritismo. Nossa fonte de pesquisa, você já sabe, é essa obra, Iniciação Espírita, contém três opúsculos de Allan Kardec. A gente está se debruçando sobre a obra O que é o Espiritismo. Lá tem uma pequena conferência espírita, Kardec está conversando com as personagens, a última delas é o padre, a gente já começou a examinar esse diálogo. Ele, no episódio passado, teve uma interferência de uma pergunta por um livre pensador, que inclusive a gente denominou aquele episódio de livre pensamento. E nesse sentido, agora nós vamos examinar pela ótica da igreja, pela ótica do padre e pelas respostas de Allan Kardec, se o espiritismo é religião, qual a importância do espiritismo e se o espiritismo teria naquela época, talvez hoje até muito mais, adversários, verdadeiros inimigos, que logicamente se mostram pelas suas ações. Assim como o grande dá mostra pela sua grandeza, dá notícia de si mesmo, pelos seus atos de benevolência, de caridade, de bondade, de misericórdia, de perdão. Mostra seu conhecimento, sua envergadura de espírito superior. Aqueles que são imperfeitos também, eles não ficam atrás, eles dão muita demonstração da inferioridade que ainda possuem, dos defeitos e paixões dos quais ainda não se despojou. Nós então fizemos um breve resumo aqui para poder avançar com esse nosso episódio, que é o episódio número 20. Nós então buscamos responder praticamente aqui três indagações que foram feitas. A primeira delas, o padre vai fazer uma pergunta, uma afirmação, e Kardec dará uma resposta sucinta, a meu sentir, que nós compartilharemos. Seguindo aquela próxima pergunta, onde Kardec, na anterior, tratou do livre pensamento, do direito de cada um, dos excessos que foram cometidos por muitos que iam ao púlpito e destratavam e eram também os detratores do Espiritismo. O padre, então, envergonhado, até vai dizer: qualquer ser humano sensato deplora os excessos. Mas a igreja não poderia ser responsabilizada pelos abusos cometidos por alguns de seus membros pouco esclarecidos. E aí Kardec então dá uma resposta sucinta: concordo. Ou seja, parece que Kardec está enviando uma mensagem que a gente precisa ouvi-la hoje. Nós não podemos julgar nem condenar os ignorantes, os pouco esclarecidos. Então, abusos cometidos por ignorantes são passíveis da nossa indulgência, não da nossa condenação. Porém, Allan Kardec vai dizer que isso não é o mesmo que deve ocorrer com aqueles que são ou se mostram os esclarecidos. Nesse grupo, ele coloca os bispos e os cardeais, e passa a elencar a falta de respeito e uma quantidade de excessos cometidos por aqueles dirigentes eclesiásticos. Então, ele citou, naquela oportunidade, século XIX, a pastoral do bispo de Argel perseguindo os espíritas. O bispo que ordenou a queima de livros espíritas em praça pública, o evento ficou conhecido como Auto de Fé
de Barcelona, e ele também vai dizer: houve silêncio diante de muitos ataques injustos, injuriosos, proferidos por sermões indignos, com deturpação, inclusive de passagens bíblicas, para ofender os espíritas e o espiritismo. E ele disse: falta de esclarecimento pelos superiores da igreja aos seus subordinados. Se a igreja então não os esclareceu, que excessos não seriam permitidos para as condições de superioridade que eles ostentavam, é sinal de que a eclésia aprovou. Decorreu de tudo isso que no silêncio havia uma concordância com todo o mal que praticaram naquela época. Porém, isso é uma coisa bastante fácil de detectar, que sempre quando tem um grupo que se insurge veementemente, por meio desse tipo de ação, que é o ataque insolente, indolente, injurioso, há uma repercussão. E às vezes essas repercussões, elas, ao contrário de serem negativas, passam a ser positivas. Porque o que é que os espíritas estudavam? Uma doutrina filosófica. Mas eles procuravam a igreja e a igreja se voltava contra esses espíritas que eram religiosos, professavam sua religião, frequentavam a igreja. A igreja os repelia sistematicamente com uma virulência muito grande de ataques, né? E longe de afastar os possíveis prosélitos do espiritismo, acabou que alargou a discussão e foi a igreja que despiu a roupagem de doutrina filosófica do espiritismo desde o seu princípio, para vesti-la, sem que o espiritismo quisesse isso, de uma veste de uma nova religião. Transformaram o espiritismo em um adversário, em um inimigo. E Kardec vai fazer uma afirmação brilhante, e aí fica para nós aquela já cansativa discussão: é o espiritismo religião? Que Kardec vai dizer: torná-lo nova religião, adversário, foi uma demonstração de inépcia, da paixão que não raciocina. E aí então entra nessa conversa um livre pensador que traz uma possível contradição, uma pseudo-contradição. E ele questiona a Kardec se ele, sendo materialista, não teria o mesmo direito que foi ofertado ao livre pensador. Kardec então vai dizer: cada um é livre para crer no que quiser, crer em alguma coisa ou no nada. Ninguém deve ser perseguido, nem o incrédulo, nem qualquer outro. O Espiritismo não combate o seu direito de ser incrédulo. O que o Espiritismo combate é o materialismo, porque o materialismo, para o próprio indivíduo, a nível da sua própria consciência, isso é um problema dele, do seu foro íntimo. Tem qualquer problema. O grande problema é quando o materialista passa a caçar o direito do outro de não ser materialista. E aí ele leva para um campo, não só no aspecto consciencial, mas para a sociedade em geral, tornando-se uma verdadeira doença no seio da sociedade. E aí ele, claro, vai causar um mal muito grande. A crença materialista vai ser a mãe do egoísmo, não é? E vai afastar caridade, fraternidade e moral. O problema aí principal é da negação do futuro ou da vida após a morte. É aí que se estimula o egoísmo, que tudo acaba aqui, então farinha no meu pirão. Eu vou para o vício, vou para o crime, gera, como a gente falou, o egoísmo, fonte de tudo quanto é doença ou chaga social no meio de nós todos, né, da humanidade. É importante essa reflexão ou advertência de Kardec,
Porque todo aquele que não respeita a opinião alheia, um temor que pode ser aqui talvez levado a respeito mesmo, respeito mútuo. Então, ele não respeitará ninguém, porque ele quer só para si, é um egoísta, só a opinião dele que vale, não respeita mais ninguém. Isso é muito grave. Então, o Espiritismo, ele não tem problema nenhum com o livre pensador. Ele nem com as crenças, muito menos com os incrédulos. O que é o problema é aqueles que, não respeitando o direito do outro de crer, o direito do outro de livre pensar, ele então quer levar a sua incredulidade, a sua vinculação ao materialismo, para todos e todas, para que ninguém possa prejudicá-lo. E é aí então que ele passa a propagar essa doutrina materialista. E aí então o Espiritismo entra com o dever de combatê-la. Por quê? Porque o Espiritismo possui provas concretas da vida futura, fatos muito fáceis de ser verificados pela experiência, coisa que foi feita ao tempo de Kardec e vem sendo feita ao longo desses dois séculos aí. Então, portanto, é importante se propagar para combater a doutrina do niilismo, do nada, da incredulidade e do materialismo. Ora, o nosso dever de solidariedade, de fraternidade, reclama que a gente possa informar para o outro que a vida não acaba aqui. Até porque, se a vida não acaba aqui, todo mal que eu causo a outro, eu desarmonizei o universo. Portanto, eu vou ter um dever de tornar a harmonia, o status quo ante. É uma questão decorrente da nossa perpétua e contínua relação ao longo das sucessivas reencarnações. Solidariedade e fraternidade decorre da questão atinente à vida futura, porque seremos nós mesmos as próximas gerações. Então o padre agora entra nessa pergunta e fala assim: poxa vida, mas a religião já não bastou para tudo isso? Não era isso que a religião combateu? Para que Espiritismo? Não precisa de Espiritismo. E Kardec então termina essa conversa dizendo, né? Ora, se a religião bastou, por que existem tantos incrédulos? Fica aí para todos nós refletirmos sobre esse encontro que ainda prossegue e teremos mais episódios. Eu encontro vocês num próximo vídeo. Até lá!